Você tem dificuldades em vender no WhatsApp, de fazer a venda, seja lá do que você esteja vendendo, seja produto físico, infoproduto, seu produto ou não? Você tem dificuldade em vender no WhatsApp? Se você tem, fica aqui comigo nesse vídeo que eu vou te passar algumas dicas, algumas estratégias que você pode implementar no WhatsApp e ter resultados assim, do dia para a noite. Literalmente, de um dia para o outro, de uma hora para o outro, a partir do momento que você começar a aplicar isso aqui, claro, com o que eu for te falar aqui nesse vídeo. Vamos lá. Primeiro de tudo, claro, eu anotei tudo isso aqui para que eu possa te falar, mas vamos por partes. Primeiro, você precisa conhecer seu público, entender quem ele é e quais são as suas objeções, seus medos, suas necessidades. Isso, claro, inclui na persona. Então, você precisa definir sua persona do seu cliente ideal para enviar mensagens que façam sentido com seus desejos e necessidades. Afinal, se você está vendendo, sei lá, digamos que você é um afiliado, serve para qualquer coisa. Digamos que você seja um afiliado e está vendendo um curso de emagrecimento ou um e-book com várias dietas low carb que fazem ali emagrecimento, que fazem ali menos carboidrato para você poder consumir, enfim. E aí você está vendendo essas receitas com esse e-book, com essas dietas, enfim. E aí você está lá tentando vender para uma pessoa que já é magra e que não quer saber de dietas low carb, para saber outro método. Não vai adiantar, você precisa conhecer. E para isso você vai envolver, claro, perguntando para ela quais são os desejos delas. Assim, Guilherme, como que eu faço a pergunta? Como que eu faço? Pergunta para ela direto mesmo. O que você tem medo? Quais são as necessidades? O que você espera nos próximos, sei lá, um mês, nos próximos 30 dias, nos próximos 60 dias, nos próximos 15 dias? Qual é o resultado que você espera? O que você quer? São essas perguntas que você deve fazer para ela para conhecer de fato a persona que estarão ali conversando com você diretamente no WhatsApp. Com isso, você vai fazer a segmentação. Você vai dividir seus contatos em listas específicas com base nos interesses e comportamentos. E aqui eu tenho uma sacada genial que vou trazer para você no final desse vídeo, tá legal? Que vai te ajudar muito mesmo, tá? E que vai fazer uma grande diferença nas suas vendas. Mas vamos continuar. Aqui no gatilhos mentais, você tem que, claro, aplicar dentro da conversa. Não tem uma ordem específica, mas o que mais funciona, por exemplo, dentro de uma conversa no WhatsApp, principalmente, é você falar sobre escassez. Então, exemplo, últimas unidades ou promoção válida até meia-noite ou até X data ou até tal horário. Isso aqui é escassez. Você tem que falar para ela, você tem que ser explícito nisso aqui para que a pessoa gere urgência, que é esse próximo passo da pessoa poder comprar. Compre agora e receba um bônus exclusivo. Você compra agora, você vai ter essa condição. Se você comprar amanhã, você não vai ter mais essa condição. Se você comprar agora, você vai deixar de ter tal coisa, você vai deixar de ser tal, você vai estar já preparada para quando isso acontecer, para aquele evento acontecer, né? E prova social. O que é prova social? Você provar que outras pessoas também tiveram sucesso, concluíram, né? Quiseram o mesmo resultado que ela tem, fazendo isso, aquilo que você está oferecendo. Então, mais de 1000 clientes satisfeitos, ou veja o depoimento da Maria sobre o nosso produto, porque não é você que estará falando sobre o produto, mas as outras pessoas estarão falando sobre esse produto. Porque é muito fácil você falar de você mesmo, do seu próprio produto, quanto ele é bom, quanto você é bom, mas quando outra pessoa fala de você ou sobre o produto, é completamente diferente. E é isso que você precisa trazer, prova social. Próximo ponto, variedade de conteúdo. O que é variedade de conteúdo? É você fazer ofertas, promoções, oferecendo descontos, né? Promoções relâmpagos, conteúdo de valor. Você ensinar uma pessoa, ajudar ela de fato, enviando dicas, tutoriais, artigos que agreguem valor ao seu público. Conteúdo, vídeo, artigo, texto, enfim. O que a pessoa precisar, que você vá gerar valor para a pessoa, porque você vai ativar um outro, inclusive, gatilho que vai aparecer aqui, que é o gatilho de reciprocidade. Poxa, ela me ajudou tanto, né? Que legal. Eu me sinto ingrato de não estar ajudando ela também, de não dar atenção no que ela disse, de não ouvir o que ela disse. Deixa eu dar um pouco mais de atenção para ela. É isso aqui que as pessoas geralmente acontece. Depoimentos, compartilhar histórias de sucessos de clientes, de outros resultados que tiveram de outras pessoas, assim como eu disse, prova social. E novidades, informando sobre novos produtos ou serviços também que podem ajudar ela, e não somente aquele, tá? Isso pode ser ao longo de um relacionamento, do lead, né? O que eu quero dizer? Pode ser que no mês que vem você esteja falando com ele de novo para ofertar um outro produto que ele já tenha comprado também. Quer dizer, que ele não conheça, mas comprou um outro anterior, né? Enfim, tudo isso envolve, claro, dentro da estratégia. E claro, você precisa organizar isso. Por penúltimo, frequência e time. Você precisa, claro, ter uma consistência, enviando mensagem regularmente, mas, claro, evitar todos os excessos de mensagem. Porque imagine que você mandou mensagem para ela, ela não te respondeu. Aí você mandou de novo hoje. E aí de tarde você manda outra mensagem, de noite você
você manda outra mensagem. Isso é chato, isso aqui é excessivo, ninguém gosta disso. Dá uma perguntada, sei lá, daqui 2 dias de novo, você lembra do que a gente falou? Você tem alguma dúvida? Você tem um interesse? É voltar ao contato com, essas pessoas. A consistência é isso. E o timing é o quê? Enviar mensagens em horários estratégicos. Quando a pessoa está indo trabalhar, no horário do almoço dela, quando ela tenha saído já do trabalho, quando ela está fazendo, quando ela está em casa tranquila, quando ela não tem ali algo que estar se preocupando, para que ela tenha essa disponibilidade de estar falando com você. Sei lá, num sábado à tarde, num sábado de manhã, numa segunda-feira às 7 horas da noite, numa segunda-feira ao meio-dia e meio. E por último, as boas práticas. O que é as boas práticas? Você, claro, tem que responder rapidamente. Não adianta você falar para mim, mas eu não consigo vender e tal. Aí a pessoa te mandou uma mensagem ontem, 5 horas da tarde, você responde ela hoje, 9 horas da manhã. Poxa, é difícil mesmo vender alguma coisa dessa maneira, né? Então você precisa responder rapidamente. Ser atencioso, claro, né? Ser ali genuinamente ajudando a pessoa. Evitando também respostas curtas, né? Então a pessoa te pergunta alguma coisa e você fala, sim, poxa, que não é legal, ninguém gosta disso, né? Então seja mais explícito, demonstre, faça exemplos, fale mais com a pessoa. E claro, sempre finalize com uma pergunta, para você não ficar no vácuo. Isso aqui ajuda demais, isso aqui é uma grande dica para você. Você tá lá explicando para a pessoa, tá. Você mandou 3, 4 mensagens. Finaliza com uma pergunta para você dar andamento na conversa, para que ela possa te responder. E aí, todo momento, você vai lá e responde. E, claro, finaliza com uma pergunta. É como se fosse uma bola, né? Batata queimada, batata quente, né? Você não pode estar segurando aquilo ali. Você tem que passar para o próximo, porque a gente espera a mensagem da pessoa para poder continuar o diálogo. E ela espera a nossa mensagem para continuar o diálogo. Então você sempre tem que estar jogando pro outro, né? Agora é sua vez, agora é minha vez, agora é sua vez, agora é minha vez. E quando você finaliza com uma pergunta, você ajuda muito nisso. E por último, utilizar um CRM para se organizar e responder adequadamente. Lembra que eu te falei aqui logo no início que tem uma sacada muito boa para você usar e implementar? Seria essa ferramenta aqui, ó. Por exemplo, claro que tem outras ferramentas que podem fazer exatamente a mesma coisa, mas esse daqui é excelente, muito boa mesmo, se chama Y-Leads. E como você pode ver aqui na própria tela ou computador dela, como se fosse um plugin, uma extensão que você vai colocar ali no Chrome, no próprio WhatsApp. Você não vai sair do WhatsApp. Você vai ter uma extensão que vai te ajudar a separar aqui, ó, um sistema de Kanban. O que é isso? Você escreve o que você quiser aqui nessas listas, nesses quadros, que de fato você quiser. Respondeu, não respondeu, tô conversando, comprou tal produto, não comprou, parou de responder. E aí você vai falando com a pessoa e vai movendo a conversa dela no chat do WhatsApp, dentro do WhatsApp mesmo, dentro dessas listas. Você vai ter uma organização melhor do que a pessoa no momento que ela está, qual a última mensagem que ela mandou, o que é relacionado. Não respondeu, poxa, joga ela para essa lista aqui. Ah, ela comprou o produto, beleza, joga essa para essa lista aqui. E aí quando você, por exemplo, uma estratégia, né, passa uns dias, nessas pessoas que compraram o produto, você tenta ofertar outro tipo de produto. Nessas pessoas que não responderam, você manda uma mensagem 1, 2 dias depois, e aí, tudo bem? Né? Ou seja, estratégias diferentes para situações diferentes. É isso que você precisa implementar. E isso aqui vai te ajudar muito, porque você vai ter, claro, um funil de vendas dentro do próprio WhatsApp. Então aqui, ó, você pode, claro, ter mensagens já pré-configuradas, onde você vai entrar na pessoa, uma mensagem já configurada, e clicar ali para enviar automaticamente aquele texto ali, sem ficar dando Ctrl-C e Ctrl-V, né? Só você clicar. Então aqui você pode fazer o seu funil de vendas, agendar as mensagens, exportar os contatos, mensagens prontas, disparos em massa, né? Enviar para várias pessoas ao mesmo tempo, anotar algum comentário relacionado àquela pessoa. Enfim, uma ferramenta muito, muito boa e recomendo muito, muito para você mesmo. Vou deixar para você o link aqui embaixo na descrição. Não estou recebendo nada por isso, inclusive realmente uma indicação muito boa que você pode implementar para poder vender todo dia no seu WhatsApp. Então é isso. Eu espero que você tenha gostado. Vou ficando por aqui e eu te vejo até o próximo vídeo.